A cena. Ah, meu Jesus Cristinho, já me descobriu aqui outra vez, será impossível. O que foi a peste negra? Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eu fiquei sabendo da peste mulata. A peste mulata? É, ué. A mulatona tinha peituda e bunduda que o pessoal dizia que era uma peste. É uma